Você sabe como surgiu o Dia das Crianças? Vou te contar como e por que é feriado neste Dia das Crianças. Fique aqui e saiba um pouco mais sobre esse dia tão esperado por todos os pequeninos. Roda a vinheta. Sejam todos muito bem-vindos ao canal Poesias e Luz. Eu sou o Fábio Rodrigues e farei uma homenagem a todas nossas crianças e adultos, como eu, que se sentem com a alma de uma criança. Já aproveita e te inscreve aqui, deixa aquele joinha legal, ativa o sininho para não perder nada dos novos vídeos do nosso canal. Tudo começou no Congresso Sul-Americano da Criança, sediado no Rio de Janeiro, que na época era a capital federal, em 12 de outubro de 1923. O Dia das Crianças estava prestes a nascer e foi um político de Nova Friburgo, Galdino do Vale Filho, que instituiu a lei no Brasil, criando o Dia Nacional em comemoração aos pequenos. O Congresso Sul-Americano foi um evento que reuniu políticos de vários países em um encontro com um estudioso sobre a infância. Foram discutidos pautas sobre questões educacionais, de desenvolvimento e alimentares. E, na época, o tema gerou grande repercussão. Ao notar o impacto do Congresso e as discussões sobre o assunto, Galdino do Vale Filho, que tinha acabado de ser eleito deputado federal, propôs uma lei, em 1924. Instituindo o dia 12 de outubro como o Dia das Crianças no Brasil. O então presidente da República, Arthur Bernardes, sancionou o decreto 4.867, tornando oficial esta data. Mas foi só em 1960 que a Estrela e a Johnson & Johnson fizeram uma campanha publicitária. A Semana do Bebê Robusto. As vendas aumentaram e os outros varejistas aderiram a partir disso, e a data passou a ser mais lembrada e comemorada no Brasil. O Dia das Crianças não é comemorado na mesma data em todos os países. A maioria é em 20 de novembro, dia estipulado pelo Fundo das Nações Unidas para a Infância, a UNICEF. Nesse mesmo dia foi oficializado a Declaração dos Direitos da Criança. Neste dia 12 de outubro, também comemoramos o dia de Nossa Senhora Aparecida, a padroeira do Brasil. E é por isso que é feriado em nosso calendário, um feriado religioso. Desde 1930, a Santa é oficialmente a padroeira do Brasil, após um decreto papal. Porém, só em 1980, quando o Papa João Paulo II esteve no Brasil, que é o então presidente João Figueiredo declarou o feriado nacional no dia 12 de outubro. Portanto, o Dia das Crianças é anterior ao feriado nacional de Nossa Senhora Aparecida, que é um feriado religioso e só foi promulgado em 1980. Agora que sabemos como surgiu o Dia das Crianças, e falando da história, vou narrar uma história que garanto ter feito parte da vida da maioria de vocês. Uma fábula do grandioso Monteiro Lobato, o criador do Sítio do Pica-Pau Amarelo. A Corrida de Sapinhos. Era uma vez uma corrida de sapinho. Eles tinham que subir uma grande ladeira e, do lado, havia uma grande multidão. Muita gente que vibrava com eles. Começou a competição. A multidão dizia: não vão conseguir, não vão conseguir. Os sapinhos iam desistindo um a um, menos um deles, que continuava subindo. E a multidão a aclamar: não vão conseguir, não vão conseguir. E os sapinhos iam desistindo, menos um, que subia tranquilo, sem esforço. No final da competição, todos os sapinhos desistiram, menos aquele. Todos queriam saber o que aconteceu e
quando foram perguntar ao sapinho como ele conseguiu chegar até o fim, descobriram que ele era surdo. Moral da história: quando queremos fazer alguma coisa que precise de coragem, não devemos escutar as pessoas que falam que você não vai conseguir. Seja também surdo aos apelos negativos. Fábula de Monteiro Lobato. Aproveita e comenta aqui se as fábulas de Monteiro Lobato fez parte da sua vida. E me diga se você quer que eu traga mais fábulas e contos de Monteiro Lobato para todos vocês. E se você gostou e deseja ajudar o nosso canal com uma doação, poderá fazer através do nosso e-mail Pix, que estará aqui embaixo. A sua doação de qualquer valor é muito importante para ajudar a manter e fortalecer esse canal. Faça a sua doação. Me despeço de vocês com a reflexão. Podemos todos sermos crianças em nossa forma de agir para com os outros, sendo verdadeiro e passando amor como uma criança o faz. Feliz Dia das Crianças a todos! E não se esqueçam, poesias com pequenos carinhos na alma. Voltaremos! Tchau!